Melhorar o atendimento a passageiros que precisam de cuidados especiais é o que a Agência Nacional de Aviação Civil está propondo. Uma consulta pública está aberta até quarta-feira e todo mundo pode mandar sugestões. Para Carlos viajar de avião não é tão simples. Os obstáculos aparecem antes mesmo dele entrar na aeronave. No Aeroporto de Brasília, por exemplo, a rampa que dá acesso à área de embarque é íngreme. Ele precisa fazer força para subir. A área de check-in também não facilita a vida de pessoas como ele. Falta um balcão adaptado para atendimento ao cadeirante. Ele quis saber por que o local não é adaptado para pessoas com deficiência. Eles falaram que todos os balcões do aeroporto Justalino Kubitschek são padrões. Ou seja, todos eles violam o direito de quem usa cadeira de rodas. Carlos também conta que enfrentou problemas ao desembarcar de um avião depois de uma viagem que fez em abril. Para atender passageiros como Carlos e também outras pessoas que precisam de atendimento especial, como é o caso de idosos e mulheres que estão amamentando, a ANAC, que é a Agência Nacional de Aviação Civil, está recebendo propostas para atualizar as normas que tratam do atendimento a essas pessoas nos aeroportos de todo o país. Na sala da ANAC, onde foi realizada a audiência pública, estavam presentes representantes da própria agência, da sociedade civil e também das companhias aéreas. Entre as principais mudanças apresentadas pela ANAC estão desconto mínimo de 80% das passagens referentes aos assentos ocupados para colocar equipamentos médicos usados pelos passageiros com necessidade de atendimento especial, ampliação de 10% para 50% dos assentos com braços reclináveis em aviões com mais de 30 poltronas. A ANAC também quer que as companhias e os aeroportos estabeleçam programas de treinamento de funcionários para melhor atender as pessoas com deficiência. Com essas mudanças, o governo espera facilitar a vida de passageiros com necessidade de atendimento especial. A expectativa é que o atendimento, é, com o um controle mais eficaz da ANAC, obrigue que as empresas aéreas e operadores aeroportuários possam e devam atender de forma... Adequada a essas pessoas. Então a expectativa é que o serviço que já estava previsto na norma anterior agora seja mais eficazmente aplicado. Após a análise e a publicação das modificações, a nova norma tem 180 dias para entrar em vigor. As sugestões também preveem que, depois desse prazo, as empresas que descumprirem as novas regras estarão sujeitas a multas que podem variar de 10 a 25 mil reais. Esperança para que as pessoas como o Carlos possam fazer uma boa viagem. As sugestões podem ser enviadas até quarta-feira por meio de um formulário eletrônico. Todos os detalhes da consulta pública estão no site da ANAC.